Eu sou Rogério Correia, deputado federal pelo Partido dos Trabalhadores em Minas Gerais. Faço aqui no Congresso Nacional, na Câmara de Deputados, uma oposição programática, contundente e firme em relação ao governo Bolsonaro. Mas quero, nas próximas eleições, estar aqui de novo, mas para ajudar Lula a governar, para que a gente recupere o Brasil, para que a pauta da educação, do SUS, a pauta da assistência social, da agricultura familiar, da reforma agrária, do meio ambiente, esteja de novo no Congresso Nacional a favor do povo. Mas eu preciso do seu apoio. Legalmente, você pode contribuir com a minha campanha e, nesse sentido, ajudar a ter uma grande bancada de deputados que retome os rumos do desenvolvimento econômico com distribuição de renda no Brasil. Participe da minha vaquinha, nos ajude a ganhar as eleições e mudar o Brasil. Um grande abraço. É Lula 2022.